Você é dono de Harley, cara. Te falar uma coisa, hein? Ninguém gosta de você. Fala, seus loucos. Bem-vindo a mais um vídeo do Los Condes. Você é dono de Harley, né? Se autodenomina malvadão, brabão, rei das estradas, viajante. Cara, eu vou falar uma coisa que eu tenho percebido. Que eu tenho percebido, não. Que tá vindo recorrentemente aqui no canal. Cara, os caras que têm motos de outra marca não gostam de quem tem Harley Davidson. Cara, tem Super Tenere. Nunca viajou de Harley. Nunca? Nunca. Sempre a Super Tenere tá na garagem. Uhum. Só Big Trail. Aí, paraguaizão e tal, não sei o que, não conheci os caras. Uhum. Os caras metidos que nem vocês, tem uma rede social, cara. Ei, tá, tá, tá. Paramos no boteco, no fundão do Paraguai, né? A gente ia sair de Porto Porão do outro lado. Uhum. Cara, tinha um boteco, paramos lá pra tomar uma água e tal. Um botequinho, velho. Só tinha duas garrafas de pinga e um velho banguelo. O cara me saca o celular. Os povos tem Wi-Fi. Porra, eu velho, lá no fim do mundo. No fim do mundo, que só tinha um caranguejo com a pinga lá, o cara tem Wi-Fi, velho. Eu falei, não, é o fim do mundo. Ué, blogueirinho. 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 Estou aqui, agora estou cagando. Vai tomar no cu, rapaz, essa porra. Ah, eu vou dar direito de resposta. Mano, o quê? É bichana, bichana. Fala pra você, cara. Agora que é Wi-Fi no botequim daquele... O quê? Só tinha só um velhinho, dois dentes, um pra pegar água pra doer. O cara não sabia nem que era aquela porra de Wi-Fi, cara. Ai, não fico, mas eu tenho que não ter Wi-Fi. Que moto que ele tem? BMW. Não, senhor, não, senhor. Vocês não estão falando do Doc, não. Não, não, senhor, Cezinha. Cezinha tem Harley. Cezinha? Harley. Pior que é. Harley, mas só anda de Big Trail. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Mas isso não vai ficar assim não, cara. Cara, os caras não gostam. Pronto, ponto final. E eu falo isso aí, não é pouca gente não, é muita gente. Não gosta, cara, de quem tem Harley Davidson. O que que motociclista de outra marca fala de harleiro? Não, eles falam que é um monte de tiozão querendo brincar de motoclube. Não sou eu que tô falando, eu ouvi na internet isso daí. Aham, sei. Qual que é o problema? Bom, nós vamos explicar isso aí tudo aí pela frente. Qual será o problema... Que o porquê de dono de Harley ou harleiro não é bem quisto pelas outras comunidades de motociclistas. Então, antes de mais nada, me apresentando, eu sou o Flávio Terra, esse aqui é o canal Los Condes Custom. É um canal de motociclismo voltado para motociclistas e a gente está cada dia trazendo conteúdo importante, relevante e às vezes não, para quem curte o motociclismo. Acorda de manhã cedo, bota sua roupa de couro, sua bota bonita, sua jaquetona, sua camisa, vai ver a moto toda impecável na garagem, liga aquele motorzão e sai para curtir a estrada. Tá na estrada, motorzão cruzando a pista, bonito, fazendo aquele barulho gostoso, e a gente em cima da moto se sentindo feliz e pleno andando com a Harley. Marrentão, barbona, os estouros, capacetão aberto, na paz, curtindo. E às vezes só de solo, às vezes com 5, às vezes com 10, às vezes com 30. E aí a gente fica sabendo que a gente gera conteúdo direto, coloca conteúdo no canal e começa a receber comentários de pessoas de outras tribos que começam a falar dos harleiros. Ah, eu acho engraçado quando vocês falam vocês são brabão e malvadão. Ah, dono de Harley só curte da moto, só gosta da moto, não curte porra nenhuma de estrada, nem nada. Ah, os harleiros são tudo metido a besta, não fala com ninguém, só fala com Harley. Ah, não, dono de Harley só fala com quando tá com uma Harley, se é esporte, o cara nem olha, se é V-Rod, o cara nem olha, só tem que ser moto de Road King pra cima ou de Softail pra cima, e a moto tem que ser de 2020 pra cima, porque ninguém gosta de nada. Cara, eu vou falar uma coisa, não é bem assim, não é bem assim. Não é, a questão não é ser dono de Harley ou dono de BMW ou dono de Yamaha, de Honda ou dono de Dafra. Isso aí é um problema do ser humano. Eu vou contar mais ou menos isso aí, mas antes eu queria contar pra vocês que essa semana eu fiz aniversário, cara, e eu fiz uma comemoração aqui no nosso Clubhouse, aqui tá o nosso Clubhouse aqui, eu fiz uma comemoraçãozinha aqui
Não chamei ninguém, só veio quem quis, cara. Foi legal pra caramba. Então eu já tô aproveitando o vídeo aqui pra agradecer a todos que compareceram aqui, porque ninguém deu presente, tá? Isso aí foi uma coisa triste, mas não precisava. O presente foi a visita de todos aqui e a festa que a gente fez. Quer dizer, se quiser dar presente ainda, mesmo que passou aniversário, a gente aceita, não tem problema não. Mas ninguém deu. Ah, não, mentira, ganhei um cortador de pelo de orelha do Cezinha. Não sei porque ele entregou isso aí pra mim, não sei se tem a ver com a idade ou não. Bom, antes da gente continuar falando, porque ninguém gosta ou gosta do Andy Harley, vamos contar um pouco a história da Harley Davidson. A Harley Davidson começou lá em 1903, né? Criou-se a marca, todo o legado que ela vem trazendo. Mas uma coisa muito importante que a Harley Davidson fez foi criar, acima de tudo, o lifestyle. Então, quer dizer, ela não vende só moto, ela vende um lifestyle junto com a marca. E esse lifestyle quer dizer o quê? Inclusive, criou uma das comunidades que são os HOG, que é os Harley Davidson Owners Group, né? Que é um grupo de donos de Harley Davidson. Então, quer dizer, ela criou uma comunidade para todos fazerem parte dessa comunidade e curtirem o lifestyle que a própria Harley Davidson criou. Então, isso aí já criou uma comunidade que onde os harleiros se encontram e fazem os seus rolês, celebrações. E mesmo assim, além disso, né? Criaram-se também os grupos independentes, fora da Harley, mas tudo baseado no estilo de vida que a Harley Davidson criou. E aí, gente, a partir disso, né, você vê as Harlonas bonitas, cruzando a estrada, tudo. Mas quando você vai sair para algum lugar, eu percebo ainda mais quando eu vou sair em rolê solo, vou para algum lugar e a gente para em algum lugar e tem motos e motociclistas de outros estilos ou com outras marcas, quando a gente chega, pô, querendo ou não, cara, pode falar mal da moto, a moto tem defeito, como todas têm, mas ela chega, ela, esse barulho dela, assim, o estilo dela e toda a história que vem junto com ela, o ícone que foi criado em cima da marca, acaba de certa forma chamando a atenção. Deixa que as invejosas falem. Porque a Harley, apesar de ter tentado sempre ir para uma linha comercial, ela sempre não perdeu o lifestyle dela. Ao contrário de outras marcas que acabaram justamente pulverizando e fazendo produção em massa, e aí perdeu um pouco da essência da marca. Quer dizer, o interesse de outras marcas, como a da Harley, é vender. Mas eles querem vender quantidade e a Harley Davidson acabou optando por um estilo que ela vende a moto, mas vende o pacote. A Triumph tem um estilo bem parecido com o da Harley Davidson também, e a Triumph também é uma moto já que tem uma bela de uma história, e a Triumph, por ser uma moto inglesa, e putz, já sabe que tinha um Race Café, acho que era isso, onde começou os Café Racer, né, que fazia as corridas entre cafés lá na Inglaterra. E a Triumph ainda continua mantendo essa essência, ao contrário de outras marcas que pulverizaram. Mas por que o dono de Harley Davidson é tão mal visto entre algumas comunidades ou entre algum motociclista? Já falaram assim pra mim, você quer entrar no motoclube? Eu falei, não, velho, desculpa, eu já sou casado. Nada contra o motoclube. Você tem certeza que isso aqui vai pro YouTube? Não. Oi. Quero ver. Ô, Bruno, você tá aqui testemunha, velho. O cara tá cercado aqui, ó. Tá cercado e tá. Tá tirando. Ele não tava contente. É brincadeira. Mas a brincadeira faz parte, né? Lógico que faz parte, a zoeira faz parte. Eles não ficam falando que os BMW são gay. Tem um fundo de verdade. Você sabe que toda brincadeira tem um fundo de verdade. Esse negócio do motoclube também. Tem um fundinho de verdade, a gente sabe disso. Ai, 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 cara. Primeiro, a gente tem o hábito brabíssimo de julgar a pessoa pelo que elas têm e esquecer de como elas são, né? Então você pega e começa a ver, ah, o cara de Harley. Aí uma vez na sua vida, você encontrou um ser humano com uma Harley Davidson, o cara te tratou mal ou te ignorou, e aí você pegou aquele trauma e já jogou em cima da moto. Ah, então todo mundo que tem essa moto é cuzão, igual aquele cara que eu encontrei. E a gente acaba não dando chance de conhecer outra pessoa e ver se aquela conversa faz sentido ou não. Então a gente tem essa mania de pré-julgar de acordo com alguma experiência ruim que a gente teve em algum momento. Eu percebo até que tem muita gente de comentários que a gente acaba recebendo, que tem donos de Harley Davidson que vão em alguns eventos de concessionária e eles vão com uma moto, com uma Sportster, ou vão com uma moto um pouco mais antiga, e eles se sentem
excluídos pela turma. Bom, vou falar uma coisa para você. Dependendo da concessionária que eu vou, eu também me sinto excluído pela turma. Então não é uma coisa especial, não é a moto, não é. Isso aí é uma questão do ambiente que você está, as pessoas que estão no lugar. E às vezes você chega num lugar, eu entendo perfeitamente, é o que a gente não faz na igrejinha, mas eu entendo perfeitamente que às vezes você chega num lugar e está aquela turma já está integrada, já são amigos, tudo, e você chega lá estranhão, cara, ninguém vai pegar e vai te dar a mão. Isso é normal. Então isso aí é uma coisa do ser humano, não é da moto. A gente conhece o ser humano já depois de um tempo aí, a gente sabe como é que é. Tem pessoas que são tímidas, às vezes você mesmo chega num lugar e é meio tímido, meio retraído, você chega com a tua moto e você tá na tua cabeça, pô, mas eu tô com uma moto que, putz, a cor dela ou o ano dela já é meio antigo, não sei o quê. Às vezes é uma coisa que você tá carregando dentro de você e você tá achando que os outros caras estão discriminando. Então tem que se libertar desse estigma aí. Chega no lugar, chega chegando, cara. Chega chegando, vai conversar. Aí você vê que os caras são mala mesmo, levanta e vai embora. Mas não fica prejulgando não, cara. Eu vou falar pra você, tem mala pra caramba, mas tem também em tudo quanto é lugar. Eu às vezes vou numas concessionárias aí de outras marcas lá. E chego lá, tem algumas que, pô, o cara chega e fala, oh, vem cá, toma um café, vamos conversar, tudo. E o cara não sabe nem, não curte o canal, não assiste YouTube, não sabe quem eu sou. Tá me vendo como um ser humano normal. Eu fui pra Goiânia agora, o mês passado. Cheguei lá, algumas pessoas me conheciam, mas muita gente não me conhecia lá em Goiânia. E, cara, fui bem recebido por todo mundo. Inclusive a galera do ROG lá, que um ou dois só me conheciam e me receberam bem pra caramba. Então, às vezes a gente fica, né, colocando esse estigma em cima de pessoas e tudo. Ninguém, só se achar uma alma santa lá, te dá a mão, oh, vem cá, pô, beleza, não sei o que. É muito difícil o ser humano fazer isso daí. Por isso que eu gosto da igrejinha, porque a gente criou a igrejinha justamente para agregar. Quando a gente vai pra igrejinha, a gente vai, chega a gente tudo quanto é moto, tudo quanto é estilo. E recebe bem todo mundo, tenta deixar todo mundo incluído. A igrejinha tá crescendo, hein? Putz, cara, tá uma galera vindo pra igrejinha, a gente vai melhorar a estrutura da igrejinha para todos vocês. A igrejinha, para quem não sabe, é o lugar que a gente faz encontro mensal de todos os motociclistas e traz um monte de novidade para turma se encontrar e conversar e falar sobre moto. Então a gente tá lá na igrejinha, cara, e todo o primeiro domingo do mês a gente faz nosso encontro lá. Então todos são convidados, agora o primeiro domingo de março nós vamos fazer nosso encontro também. Provavelmente a gente vai ter uma surpresinha aí lá para vocês. E estamos aumentando cada vez mais o ranking dos visitantes, cara. E tá legal pra caramba lá. Lá é um espaço legal. Lá você vai conhecer um monte de harleiro e não harleiro. E vai poder conversar com todo mundo e também tirar suas conclusões. Deixa, fala, cara, fala. Vai lá, conversa com todo mundo, vai, bebe uma cerveja. Come um espetinho, conversa, vê as motos da galera, tira dúvida. É um lugar bacana pra caramba quando você tá pensando em trocar de moto, porque tem gente com vários tipos de moto, você consegue ter opinião dos outros pilotos, né, cara? Pra falar, pô, essa moto que você tem é bacana ou não. É um lugar bom pra gente trocar informações, cara. Vale muito a pena. Hoje eu tenho uma Harley Davidson, mas eu gosto de moto, cara. Eu gosto de moto, se eu pudesse eu ia ter um monte. Então eu queria saber a opinião de vocês, que é um negócio bacana. Eu queria saber a opinião de vocês, porque isso aí eu vou usar até como pesquisa e vou colocar em vídeo também os comentários de vocês para saber o que vocês acham das pessoas que têm Harley Davidson. Eu queria saber a opinião de cada um de vocês aí, até o próprio dono de Harley também, que quando vai em algum lugar, tudo. Putz, isso aí dá uma... pra gente ter um feedback legal. Eu vou falar a real, eu não sinto muita coisa, já senti algumas vezes em alguns lugares, mas é pro ser humano, cara. Eu sei, porque o ser humano é esquisito, né? Tem cara que chega assim, você chega lá, puta, lá vem o cara que tem canal no YouTube, ó, deve ser o maior bundão, deve ser o maior cuzão, e aí não fala com você, mas eu vou lá e troco ideia e não tô nem aí. Mas eu queria saber de você, cara, qual que é a opinião sua sobre os donos de Harley Davidson, ou Harley Davidson, né? Porque de repente a gente partilha da mesma opinião, e se não partilhar, cara, comenta aí. Mas pô, vamos à educação aí, tem pessoa que tem problema na vida e acaba descontando no teclado. Meu, seus problemas pessoais são seus, não joga nos outros não, que não tem nada a ver com a tua vida, cara.
Ah, velho, ficar falando de dono de Harley, pô, isso é coisa de gente, não é coisa de moto. Agora tem dono de Harley que realmente, mas não é dono de Harley, é o cara que é armado. Você sabia que essa Street Glide CVO pode ser sua, cara? Isso aqui é a minha Street Glide CVO 2015, estágio 2, toda equipadona. E é o seguinte, você pode adquirir um número e concorrer ao sorteio da minha Street Glide CVO. E digo mais, cara, você concorrendo a ela, você ainda vai levar o curso Como Fazer Vídeo Melhor de Moto, óbvio, que é um curso que você vai pegar completinho, desde como usar, que câmera usar e como posicionar a câmera na moto, como editar. É um cursinho bem bacana e você adquirindo o curso, você também está concorrendo a essa Street Glide CVO 2015, a monstrona, cara, linda a moto, cara, tô quase arrependido, quero aqui, velho, vai cagar tudo na minha moto. É big treio, mas aí, ó, é moto. Ô, Flavião, beleza, meu, dá uma olhada no cap. Não tô vendo, não. Ó, aqui, caraca. Aqui, tá aí, velho. Aí sim. Véio. Tudo bem contigo? Beleza. O Los Condes é uma comunidade de motociclistas, não é motoclube nem nada. Na verdade, são apoiadores do canal que contribuem com a gente para a gente continuar criando conteúdo. E a gente acabou criando uma comunidade de vários motociclistas de vários locais do Brasil que são apoiadores. E em contrapartida, a gente dá um monte de desconto, tanto em produto do Los Condes, quanto também em estabelecimentos conveniados. Temos aí no Rio de Janeiro, no Rio Grande do Sul, em São Paulo, Campinas. Tem um monte de lugar em Jundiaí, vamos ter em breve também. Então, tem uma rede de conveniados aí que oferecem vantagens para os associados, né, os contribuintes, colaboradores do canal. Então, vale a pena você se informar mais, entra no nosso site loscondes.com.br e aí já tira suas conclusões lá e vem com a gente. E aí, louco, você acha que acessório é só para deixar a moto mais bonita, né? Segurança também, cara, se liga aí. Esse é o Everton, cara, ele sofreu um acidente, aí um caminhão pegou ele, passou a chinela literalmente nele, e a moto dele e ele foram pro chão. Levei um rola, caminhãozão me fechou na pista, fui pro chão. A moto saiu reta na pista, ela andou uns par de metro pra frente. A moto caiu, eu saí pra lateral, pro guardrail mesmo. A moto saiu pra frente e ela caiu de lado, apoiou no protetor de motor e a placa lateral, que eu achei também ali no momento que fosse só pra segurar a placa. Mas não, cara, a chapa forte mesmo, ela ficou planando em cima desses dois protetores aí. Não fez nada com a pintura, não quebrou nada na moto, só em cima das duas proteções mesmo. Entortou, mas ele fez o que tinha que fazer, ele protegeu o restante da moto. Coloquei por estética, uhum. O da placa, principalmente por estética, e o protetor de motor para proteger, assim, o que viesse de frente. Ou normalmente você pensa pezinho. Nisso, cair do pezinho. Nunca imaginei que eu fosse tomar um rola e ele fosse salvar realmente a moto, pintura, tudo, etc. Que a pintura é especial, né, cara? Né? Meu, a moto do Everton é toda customizada com pintura, e então, graças à qualidade dos produtos aí, o cara tá inteiro. E a moto também. Que marca que era o teu? Windis Custom. Então presta atenção aí, louco. Não é só estética não, tem que prestar atenção e comprar um produto que realmente vai atender as suas necessidades. Minutinho, hein? Você assistiu até agora, não deixou teu like, nem considerou ser inscrito no canal? Olha agora, hein? Já deixa aí. Tô editando o vídeo aqui. Aquele momento que a gente quer fazer aquele final, falando que moto, dono de Harley não tem tanta frescura. Olha o que acontece. Pô, o cara pega uma Harley de 110 anos, né, de comemoração de 110 anos, e pega a moto e bota pra casa dele. E aí? Que você fala, cara? Não dá pra comentar. Bom, gosto é que cada um faz o que quer, né? Na verdade, tô pegando esse gancho pra aproveitar pra falar. Pô, o cara pegou uma Harley edição comemorativa e resolveu colocar na sala da casa dele. Eu faria isso? Eu não. Mas ele quer fazer isso, deixa ele ser feliz, né, cara? A verdade é uma só, cara. Só de uma coisa a gente tem certeza. Que a gente tem dia e hora marcada pra partir. A gente não sabe, mas já tá marcado. Então o que a gente tem que fazer, cara? Aproveitar a vida, velho.
aproveita aí a vida, faz o que você achar que tem que fazer. Se o cara quer colocar a moto dele lá na casa dele e ficar olhando para ela, pô, é um luxo que ele pode dar a ele. Então isso aí fica de lição pra gente largar a mão de parar de julgar os outros, cara. Deixa cada um ser feliz da maneira que quiser. Vamos viver a nossa vida e parar de ficar olhando pra vida dos outros, cara. Cuida da sua vida aí. A maioria deve saber, o Abílio Diniz, empresário de sucesso, atleta, tudo. Uma pessoa que a gente imaginou que ia passar dos 100 anos, acabou partindo nessa semana, né? Não adianta, cara. Melhor viver, viver bem, viver, fazer o máximo para ser feliz, fazer o máximo para não encher o saco dos outros, cara. E vai viver. A gente tem uma mania danada de julgar todo mundo pelo que eles fazem, o que eles deixam de fazer, mas a vida é de cada um, cara. E também não é a moto que faz a pessoa ser assim ou assado. Se a pessoa não tinha a moto, era de um jeito, comprou a moto, seja lá que marca for, e começa a agir de outra maneira, não era a moto, cara. Aquilo lá já estava dentro da pessoa, e a partir do momento que ela comprou a moto, ela deixou aflorar aquele lado da personalidade dela. Aflorar é engraçado, né? Mas isso aí é do ser humano. Então não adianta, cara, você ficar pensando, pô, é assim, é assado, é a pessoa com o dono de Harley é assim, o dono de Honda é assado, o dono de BMW é assim, o dono de Triumph é assado, e o cara que tem arma. Não, velho. Você é assim, independente da moto. Beleza? Terminando aí mais um vídeo do Los Condes. Cara, eu quero muito ouvir a opinião de vocês. Quero muito ouvir a opinião de vocês. O que vocês acham? Se realmente harleiro é mala. Conta aí pra gente. Beleza? Valeu aí, galera. Até a próxima. Saúde e paz, hein, meu? Tamo brincando aqui. Saúde e paz. Vamos ficar de boa. Beleza? Até a próxima aí. Siga Los Condes.